Conheci Glória, ela nem escrevia ainda, nem nada. E a gente sempre que ia buscar as filhas na escola, a gente ficava de mão dada assim com as meninas, e eu começava a ficar interessadíssima e falava assim, que mulher interessante, que inteligente, que informada, né? Ela também chamava muito a Lelê para ir para casa dela, então eu tinha uma confiança absoluta, porque eu via a mãe que ela era, né? Chegava da escola, tomava banho, almoçava. A Glória estava sempre trabalhando ali no quarto dela. Chegava assim no meio da tarde, ela vinha com aquele de bobs na cabeça, tamanco de madeira. E aí ficava batendo aquela massa do suspiro, que ela sabia que eu adorava. Enfim, tudo que você possa falar de um berço extremamente amoroso, positivo, com os melhores valores, a maneira como a Glória criou a Dani, né, para ser o ser humano com a dimensão que ela era, que ela tinha, né? Nós tínhamos uma casa muito alegre, muito feliz. Naquele momento, por exemplo, eu estava realizando coisas. Eu sentia a plenitude da alegria. Não me faltava nada. Não tínhamos problemas? Tínhamos. Rafinha tinha nascido com problemas? Tinha, mas ele estava ali, era um menino alegre, feliz. Por mais duro que tivesse sido, eu tinha feito a faculdade que eu queria fazer e eu tinha conseguido a profissão que eu queria para mim. E de repente tudo isso foi sugado. Tudo isso acabou. É um desastre. É como você vai numa estrada e o carro bate, explode e tudo se acaba ali. Uai, seu app de vídeos curtos.